Você pode, aqui na Patinho de Ouro, fazer o quarto do seu bebê e montar o enxoval do jeitinho que você sempre quis. Afinal, o bebê tá chegando, você tá com aquela expectativa. Então vem pra cá que a Giovana dá um atendimento, você passa o dia aqui, né, Giovana? E faz muito sucesso esses kits que eles mesmos produzem, né? Isso, exatamente. A cliente pode escolher do jeitinho que ela quiser. Listrado na frente, liso nas costas, realmente do jeito que ela quiser. O kit comporta o protetor, né, a cabeceira, as duas laterais do protetor, o edredom grande e o trocador de cômoda. 3 parcelas de R$ 50. E você pode levar mais acessórios, isso, né? O trocador, você o abajur. Complementa com Moisés, bolsa, mala, necessaire, abajurzinho, enfeite de porta, mosquiteiro. Realmente completa o kit. E tem um kit que é um pouco mais em conta, que muitas vezes quando você põe um kit normal para lavar, você leva esse daqui, que é o kit Judes, por apenas 3 parcelas de R$ 20, com 7 peças. 7 peças. A cabeceira, a pesada, as duas laterais de protetor, o edredom, o trocador e o travesseirinho antissufocante com a fronha. Olha só que beleza. E eles produzem aqui os macacõezinhos, as roupinhas, uma mais linda que a outra. E por R$ 6,90, macacãozinho de manga comprida. Isso, do recém-nascido ao extrajeto, do 100% algodão, R$ 6,90. E por R$ 4,90, olha que graça esses daí, isso, né? Isso, agora regatinha, meia manga por R$ 4,90. Aproveitar que tá calor, né? De segunda a segunda, das 9 às 17, Patinho de Ouro. Tem aqui na rua Luiz Inácio da Costa, que é a loja, isso, da fábrica. Loja da fábrica, o telefone é 833-0712. No shopping SP Macho, telefone 246-4949. No shopping Interlagos, com horário de shopping. Bom, você está esperando o quê? Tá fazendo enxoval pro seu bebê? Está esperando ansiosamente? Então dê um pulinho aqui na Patinho de Ouro.